E foi, sim. O que você vai abrir da estrela? É, você é muito amigo. Fala, meu povo, minha boa, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal, já quero acertar de nossos vídeos. Agora vai. Vivian, qual que é o seu problema que a gente vai resolver hoje com esse box? Que é o problema de muita gente, eu garanto. Essas coisas de resto, de shampoo que gruda, deixa o box galera, tudo opaco. Olha aqui, esse vidro aqui. Olha, ele tá, não sei se vocês conseguem ver, vai vir mais pra cá aqui, ó, aqui dá pra ver, ó. Mas mais pra baixo tá mais ainda. Tá mais ainda, ó. Não sai, não sai, a gente já comprou vários produtos, não sai. Aí um amigo meu, não vou falar da loja onde ele trabalha, o Marcelo, ele deu uma dica. Eu não sei porque as pessoas não falam essa dica, né? Não ensina. Mas eu acho que não, sei lá, ninguém pergunta, talvez. Ou pra comprar os produtos específicos, que no, pelo menos o específico que a gente comprou, né, Vi? Não dá certo. Eu já puli isso aqui, já fiz de tudo, não dá certo. Então eu vou mostrar pra vocês como é fácil deixar o box brilhando novamente. Porque olha, tá muito amassado isso aqui. Olha. Não, tô, isso, não sai, é isso aqui, ó. Não sei se tem outra marca, não é muito barato, mas vem muita, vem muita rende coisa. Rende bem. Muito. Olha como como é fácil aplicar. Agora você vem pra cá que eu vou pra aí. Olha aqui, galera. É isso aqui, ó. Que doido. É uma pasta, né? É uma pasta. O que você faz? Ó, põe um pouquinho aqui. Cuidado com isso aqui, era bom até colocar uma luva, porque realmente ela é bem forte, acaba até que, né? Não é queimando a mão, fica com... dá uma esquentadinha na mão assim, você né? Você quer a luva? Olha aqui, galera. Passa um pouquinho assim. E pode passar aqui, ó. Só passar. Não é esfregar, não. Só passar, ó. Vai passando. Dá pra ver aí, Vi? Dá. Ó. Passa e deixa agir. Quanto tempo? Eu deixei, que eu fiz aqui na parte de baixo, que funcionou realmente, eu acho que eu deixei uns 10 minutinhos. Passa nos cantinhos ali, ó. É, vou passar só primeiro pra ver aí, né? Olha aqui, como que tá aqui, Vi. Nossa senhora, não dá nem pra ver tua cara, tá tudo embaçado. Ih. Olha, já tá agindo. Já tá soltando. O cheiro é forte, né? É. É um cheiro meio de thinner, né? É um cheiro meio de thinner. Bom, vou deixar agindo aqui, ó. Por enquanto, tá? Nós vamos marcar uns 10 minutinhos. E daqui a pouco a gente volta pra vocês verem o brilho que vai estar esse box. Gente do céu! Olha isso aqui! Vai lá pro outro lado pros outros te ver. Galera, eu não tô limpando, só tô passando o pano, tá? Olha isso, transparente de transparente. Galera, o que que você vem agora? Você pega um pano úmido, e um pano mais ou menos seco, assim. Só depois você limpa o jeito que você quiser. Sim. Eu tiro desse jeito aqui, ó. Eu passei pro lado de dentro também aqui e você vem raspando aqui, ó. Ó. Olha isso. Esse tá molhado. Esse tá molhadinho, ó. Tá. Como ele secou, ó. Gente, ó. Olha isso. Olha isso. Eu tô passando primeiro o pano úmido. Úmido. Depois você vai, tipo, dar uma enxugadinha. É, aí eu venho, né, com o pano mais ou menos seco pra dar uma... Ó. Um acabamento. Aí depois, acabamento. Depois você vem com papel higiênico, aí você tira o excesso. Ou se não, sei lá, você falta tomar banho, você molha e mete um jato d'água aí. É isso aí. Olha aí, ó. Olha que isso. Brilha, ó. Brilha. Tá, mas tá polido. Parece que tá polido. Tá polido, ó. Só que tem que limpar aqui também, que eu não limpei aqui por baixo, ó. Olha aqui, ó. Limpar aqui também, que eu fiz por fora também, ó. Olha agora. Olha isso, sai tudo. Aí tem que passar mais aqui nos detalhezinhos, né? Que eu joguei meio por cima. Só pra mostrar. Só pra mostrar, ó. Ó, vai passando papel higiênico, ó. Jesus, que massa. Obrigada, amor. Olha isso. Faz aí e deixa no comentário se deu certo ou não. Vai dar certo, certeza. Se você tem um box todo manchado, já era, galera. Já era, tá resolvido. Só toma cuidado com o produto, né? Que o produto o produto forte. É forte. Eu vou colocar uma luva aí. É. Mas eu passei, só não deixa escorrer pra cá. Só passar aqui devagarzinho, com calma.
Olha aí. Isso. Galera, muito obrigado por ter assistido o vídeo. Se puder, se inscreva no canal e todo dia tem vídeo variado para vocês. Valeu.